Oi, gente! Hoje viemos passear no centro de Luxemburgo, que é Luxemburgo também. Vamos aproveitar o dia todo aqui. Hoje tá um pouquinho mais frio, a gente trouxe casaco pra aproveitar bastante. E a gente não sabe pra onde ele vai, a gente só sabe que vai passar daqui a 4 minutos e vai pra lá, eu acho. E como é tudo de graça, os transportes públicos são todos de graça, a gente vai pegando mesmo e vai pra onde ele for. Nós paramos na última paragem do tram. E aí a última paragem era tipo aqui o Expo, o lugar que tem exposição aqui no Luxemburgo. Aí a gente foi ver o que, que tá tendo hoje. Parece que tá tendo aqui um evento aí. Fui ver na internet. O evento era ontem e hoje. E aí eu fiz tipo uma reserva. Aí a gente conseguiu 4 bilhetes pra entrar aqui. Acho que é coisa de comida e assim. Vamos ver se é legal. Acho que vai ser bem legal. Gente, olha que top. É, eles dão um saco ali na entrada. Aí você paga tipo 45 euros num quilo de roupa. Aí tipo, você. Olha a outra, gente. Olha que top. Nós fomos lá na exposição, né? Naquela feirinha. Muito top, gostei muito. Tinha muita comida, muitas coisinhas pra comprar. E aí a gente aproveitou aquela parte que tinha do saco ao quilo. A gente comprou 1,5 kg, eu acho. E aí. Ah, cadê? Ali a loja da Chanel. A loja da Chanel. Gente, só marca top aqui, Hermès, Dior. Só marca top. O moleque disse que é só escolher que ele já tá indo lá pagar, né, amor? Tá fechado. Hã? Tá fechado. Tá fechado? Ah. Minha gente volta, então. Você já viu lá, né? Ah, não vi, não. Não. Parece que o KFC fica aqui perto. Aonde, amor, o KFC? Ah, é o Burger King, sorry. Gente, da última vez que nós fomos na Alemanha, no Burger King. E foi o melhor hambúrguer que a gente já comeu, né, amor? Incluindo aqueles, tipo, gourmet, McDonald's e tudo. Foi mesmo, tipo, um dos melhores. Aí o sapato que o moleque comprou lá na feira. De couro. O quilo era 45 euros. Só que a gente esqueceu de tirar o cabide. Que deve pesar... 2 quilos, mano. 80 graus. E o saco também. Aqui, gente, a bota que o Maré comprou lá. Custa 236 dólares. A gente comprou a bota e a camisa por 85 euros. E o cabide que o Maré quis sim dizer que a culpa foi minha. Gente, vamos agora passear de bicicleta. Vamos. Nós os quatro, eu, Maré, com meu pai e minha mãe. Andar de bike. E amanhã a gente volta. Até já. Até já não, até amanhã.